Fala galera, Peugeot 408 finalizado. Fizemos a instalação da película Smart G20 no para-brisa, G5 aí nas laterais. Podem ver que ficou com um grau de privacidade bem maneiro. Vou mostrar a parte interna aqui como é que ficou. Aqui o selinho para o cliente não abaixar o vidro. Está aqui no estacionamento do Barra Shopping. G20 na frente a gente consegue enxergar bem tranquilo, a visibilidade está boa. O G5 dá para perceber que está mais escuro. Vocês podem ver a cor um pouco diferente. Isso é normal. Mas a película Smart, mesmo sendo a película de entrada da Intercontrol, ela é uma película que tem uma ótima visibilidade e repele 95% dos raios UV. Isso aí já ajuda a evitar o desbotamento do tecido, do painel. Enfim. Isso é mais um trabalho da Cartoz, galera. Valeu, abraço.